Fala galera, beleza? Canal Lost Play na área com mais um vídeo de Farm Simulator 2017. Estamos aqui para testar nosso Jandir 4045 aqui na nossa série da Fazenda Bacuri, beleza? Mas comprou e ainda não testou, beleza? Vamos pegar ele aqui. Nosso milho aqui no meio aqui já amarelou, né, velho? Tá foda, né? Tem um trigo, tem outro milho aqui também, né? Mas vamos que vamos. Vamos abrir as barras do bicho aqui. Vamos calcular aqui mais ou menos. Vamos fazer as beiradas aqui primeiro. Vamos entrar fazendo as beiradas. Então vamos fazer o seguinte. Vamos subir nessa escada. Aí, ó. Escada aqui subiu. Vamos abaixar aqui. Aí, ó. Essa altura aqui ficou pesado, beleza galera? Se vocês não é inscrito do canal, se inscreva e deixa seu like aqui pra tá ajudando. Like tipo como? Tipo maroto, beleza? Vamos indo porque tá chave, mano. Vamos aí, eu queria agradecer primeiramente a todos vocês aí pelos 800 sub aí nesse mês. Será que chega a 1000 até o final? Quem sabe, né? Bem que podia vocês compartilhar pros seus amigos aí. O canal aí vai tá ajudando nós. Pesadão. Coloquei o forte para passar veneno nesse milho aqui. Que é nossa jacto Columbia da 300. Vamos pôr no corte aqui fazer um teste, né? Que a gente tinha que fazer um teste, mas só comprou, não testou, né? Vamos testar aqui um forte muito bom, eficiente. Muito bom mesmo. Pulverizando aqui nosso trickzinho. Então o trigo lá que secou, velho. Nós vai estar colhendo. Nós vai estar colhendo o trigo primeiro com milho. Porque trigo é trigo, né, velho? Trigo. Nós vai colher primeiro. Nós já colheu milho, então nós vai estar colhendo o trigo primeiro. Talvez eu vou estar tentando fazer silagem. Milho aqui. Vou tentar fazer uma silaginha ali. Ver se nós enche ali. Eu fiz um pedaço só. Então eu queria fazer mais, né? Se está gostando do jeito que está iniciando o vídeo aí com seus nomes, hein? Então se inscreva e deixa seu comentário aí que você vai estar aparecendo tudo no começo do vídeo, beleza? Vou tentar fazer isso em quase todos. Mas que palhaçada é essa que eu entendi? Eu coloquei ele para passar veneno aqui, ele tá passando lá já. Ó, tô passando um lugar desnecessário aqui. Dá pra entender essa palhaçada aqui, ó. Então aquele já passou. Não tava nem vendo aqui, nem reparei, tá ligado? Nossa, mano, que mancada. Vou fazer um teste assim então. Um teste fantástico. Vamos ver. Aquele já passou, ó. Parou. Não separa quieto aqui. Me separa aqui também. Ei, o que você vai querer fazer aqui agora? Vamos fazer o seguinte, se ele passou daqui, não vai estar iniciando lá. Pera aí. Vamos pegar ele aqui, que ele fez a beirada, ó. Como foi até o final, tio? Vai ser até do final, ia ser melhor. Caralho. Mano, olha que bug do caramba, velho. Era pra tá passando pra lá, não pra cá, velho. Eu vi que foi muito rápido. Nossa, que mancada, hein? Muita mancada, muita decepção aqui na fazenda logo no início, tá ligado? Logo no início essa decepção toda aqui. Porra, meu. Porra. Acaba com a minha sociedade.
Aí, ó, pode estar começando aqui, ó. Ele parou e depois pulou pro outro lado. Aí, ó, agora vai em paz. Então vamos aqui. Vamos descer fazendo a beirada aqui. Que ele não fez completo, então vamos descendo aqui. Que daí já fica mais pesado do bagulho. Só pouca vergonha. Isso foi desnecessário fazer isso. Isso é um grande desnecessário ter feito isso. Não gostei, não gostei. Logo no começo, logo no começo. Isso é louco, isso é louco. Vamos testando aqui de boa então nosso Jandir aqui 4045, né? Continuar aqui. Legal que o retrovisor dele é aqui, ó, aqui na barra, né? É pra você olhar assim, ó, aqui de dentro aqui, ó. Não, mas tem outro. Tem um aqui, tem um aqui. É pra você olhar daqui que tem um ponto cego. Não dá pra ver ainda o retrovisor lá. Aqui esse daqui refresh lá pra você ver então. Porra! O que eu falei agora, tio? Você é louco. Tá doido, tio. Agora tá. Agora. Já tá pulverizando aqui. Chave, né, velho? Tá chave. Galera, desculpa pelo meu áudio aqui. Tá trazendo um inbox de 800 inscritos logo, logo, velho. Inbox. Então. Espero que vai ser um box muito pesado, velho. Não tô falando. Acaba saindo meio baixo aqui, porque não posso falar muito alto, porque eu gravo só de noite. Lá pelas 10 horas, 9 horas da noite, que são exatamente agora. 9h40. Então, é mais ou menos o horário que eu tô gravando. Então, fica meio ruim eu ficar falando alto aqui demais, né? Então, desculpa aí. Eu tento aumentar a minha guitarra, o máximo que dá pra me aumentar é esse tanto. Vamos ver se não consegue aí, vou estar pesquisando mais aí pra aumentar mais ainda. Então, é nóis, né, velho? O Unicorte aqui é muito bom, que nós tá testando aqui. Vou fazer a berrada aqui. Muito bom, muito fantástico aí, ó. Unicortezão. O balanço dele é total, né? Muito show de bola ele, hein? Os milho que morreu aí. Mas tá bom. Vamos que vamos. Galera, se inscreve no canal Louco Game, no Mauro Júnior e no HMGM. HMGM é meu canal secundário que tá aí na descrição. Ele tá na lista dos canais parceiros. Se inscreve no Louco Game pra você conseguir uma intro foda, tá ligado? Só pedir, entrar em contato com ele, pedir sua intro aí, que você tem canal aí que ele vai estar fazendo pra vocês. E o Mauro Júnior também, que ainda tem participação no vídeo lá. Então você vai lá aqui e se inscreve também, molequinho. E se inscreva no canal Lost Game, que tá em seguida aí, velho. Se inscreve. Tá tendo mapa novo. Olha que eu me... Estou passando, não é para passar funcionário não. Pra gente ter mapa novos aí, galera, ele quer bater uma meta lá de inscrito lá no canal dele lá. No Lost Game lá. Então se inscreve lá no canal do Juliano. Um abraço pra ele aí. Que sempre dá uma força aí. Então vai lá, velho. Ajuda ele lá pra né, conseguir mapas novos aí pra vir. Séries novas para não mudar de fazenda logo aí. Vai ver uns mapas muito bom. Vai ver um mapa, galera. Quando começou o canal, ele tá fazendo aquele mapa, que é a Fazenda Campo Alex, se eu não me engano. Ele tá fazendo o FS17, velho. Então vai ser muito bom. Ele tá trazendo esse mapa, porque foi da onde a gente começou a fazer vídeo para o YouTube. Onde eu comecei aí, ó. Tá naquele mapa no FS15, então vai ser muito bom ter ele no FS17 aqui, trazendo pra vocês. Então se ele bater 4 mil inscritos, ele tá quase, velho, tá quase. Se todos forem lá se inscrever, já vai estar ajudando, opa, caramba, velho. Vai estar ajudando eu e ele
todos vocês aí que tem mapas aí novos pro FF17. Muita gente critica e fala que não tem, tá ligado? Mod bom, tem. Só que vocês têm que ajudar nós, né, velho? Ajudar nós aí que sempre vai ter. Eita. Então vamos que vamos aqui. Olha o milho aqui. Aqui nasceu meio falhadão também. Olha, tá radice quando acontece, né? Não sou chegar nesse tipo de coisa assim. Isso é desnecessário, faz isso, ó. Bem no meio, velho. Bem no meio o bagulho fica. Isso é eficiência de funcionário. A gente coloca pra plantar aqui, não. Ele vai aqui plantar aqui, ó. Plantando trigo aqui, não. Ele vai ali. Onde tá plantando milho, ele vai ali plantar milho. Esse penizoda, essa vagisnil de penisvil de vaquisbunda aí. Eu vou botar tudo tapa na bunda deles. Tá um por um aí. Vigi. Nunca travou, né? Foi mal aí, galera, pelo corte aqui. Deu uma, sei lá, deu um bug muito louco aqui. Nunca aconteceu isso no meu PC, não, velho. Vou ter que trocar 1060 aqui pra 1080 daqui uns dias. Não tá aguentando rodar o farm, velho? Vai travar? Caralho. Não, vou colocar 1080 aqui. Colocar 3 aqui. Minha placa mãe suporta 3. É 3. Porta 3, vou colocar 3 aqui, ó. Colocar 3 de 80 aqui. Vizinho, nossa. Colocar 3 de 80 aqui, vai ficar bastante. Ó. Fechando aqui já onde nós temos as beiradas, né? Vamos aqui. Começou daqui. Vamos fechar. Nunca aconteceu isso não, velho. Queria travar assim, né? Aconteceu, então, queda de FPS. Não tô com o bagulho de FPS ligado aqui não. Vamos ligar pra ver o que tá acontecendo. Não é pra acontecer queda aqui. Na 1060. Queda de FPS dessa. Tá doido, né? Então, vamos que vamos. Galera, o vídeo de hoje é isso. Só mostrar aí nosso teste fantástico aqui com a nossa, com o nosso Jandir 4045. É um import muito bom. Se vocês querem que eu pesquise sobre ele, eu vou pesquisar e trazer em forma de vídeo para vocês também. Só deixar aí no comentário, beleza? Vou pesquisar sobre ele. Vocês vemos vocês aí não falar nada no comentário, mas eu vou pesquisar e trazer sobre ele também. Eu espero que vocês dê essa força aí. Tá pesquisando aí um pouco sobre ele aí, só para estar tá trazendo aí para vocês funcionamento e todo dele. Então, o vídeo de hoje é isso aí, galera. Se vocês gostou, deixa seu like, tipo, chave não, é maroto que eu falo, é chave. Só porque o vídeo tá, ficou chave do bagulho, o bagulho tem que ser like, tem que ser chave, não, like maroto. Se inscreve no canal, seja mais inscrito. E ative o sininho porque tem vídeos novos todos os dias. Então, o vídeo de hoje é esse, beleza? Um testezinho aqui no nosso import da Jandir. Opa, gostei desse relevo passar aqui nele, velho. Ficou pesado, velho. Pesadão do bagulho aí. Então, vamos ficando por aqui. E agradeço a todos vocês. Um grande abraço e fui, beleza? Agora eu vou colocar o funcionário aqui pra agilizar. Então vou colocar ele aqui. Aqui, né? Vou colocar ele aqui, direitar o bicho aqui. Né? Vai querer passar mesmo? Vai querer passar, mas depois eu resolvo isso. Eu pensei que não ia estar passando veneno. Então, aí.